Esse é meu Rio. E uma senhora da melhor qualidade, sempre defendendo as minorias e aqueles que precisam muito. Ela tem um posto altíssimo. Ela é, culturalmente falando, uma senhora da melhor qualidade. Eu estou falando de Mina Karakuchansky, lançando seu livro. Esse é meu Rio. Conversar com ela é sempre um prazer. Ela que lidera minorias, maiorias. Ela é palestrante. Ela é uma senhora, uma mulher, né? Que tem a mente aberta, é inteligente. Trazer Mina Karakuchansky para o programa Gente Carioca é de suma importância. Mina, prazer você estar hoje no Gente Carioca, que você assiste, você vem falar comigo, você é assistente do programa. Isso é só. É um programa bem gostoso e a gente sempre vê novidades. O que você está fazendo? O que você lidera no momento? Qual a organização que você representa? Várias. Você pode falar. Bom, eu sou diretora, uma das diretoras da Drag Watch International e sou uma assessora especial da Federação Mundial contra as Drogas. E aqui no Brasil sou presidente da BRAHA, que é Brasileiros Humanitários em Ação. E venho trabalhando com o tema de prevenção de drogas, políticas de drogas, há mais de 15 anos. Eu fui a primeira coordenadora antidrogas do Rio de Janeiro, quando foi criada a coordenadoria, e fui também a primeira secretária especial da Secretaria Especial Antidrogas, quando foi criada no governo municipal. Que bom. Aí você vem com um livro que vai causar muita polêmica. Drogas não, estou certo? Não, o título não é exatamente esse. É drogas, sinal de interrogação, atenção. Ah, não tem um não. Não tem um não. É porque a gente não dá opinião. São diversos capítulos. Cada um dos capítulos foi escrito por um especialista da área, mas sempre numa linguagem bem simples, bem direta, para que pais, professores, mestres, familiares, jovens que queiram saber mais sobre o tema de drogas, possam saber o que realmente é a realidade, o que a ciência nos mostra, o que as experiências de outros países nos mostram, como se deve fazer uma lei antidrogas. Por exemplo, tem outros tipos de dependências que não simplesmente as drogas, mas que causam muitas vezes os mesmos malefícios em relação no cérebro e na conduta do jovem, igual às drogas. Então tem diversos assuntos, cada assunto sempre escrito por um especialista, mas sempre na linguagem direta. Então a pessoa pode ler o livro por capítulos, assim, seguindo um atrás do outro, mas pode também ler independentemente, um dia um capítulo, depois um no final, depois um no centro, porque são independentes entre si, mas sempre com uma unidade, um fio condutor que dá o tema das drogas em geral. As drogas chamadas pesadas, isso requer uma sanção? Hoje em dia não tem mais sanção? Não, hoje em dia as políticas, raramente tem políticas que se o usuário sofre uma sanção ele próprio, não. Porque a ideia principal é fazer a prevenção, fazer com que a pessoa ou o jovem que pensa ou está tentado a usar drogas, saiba o que isso pode ocasionar para ele e ver o que acontece quando o jovem entra por esse caminho. Mas sempre é assim, prevenção, e uma vez que é necessário o tratamento, fazer o tratamento. Agora, obviamente, que políticas que são adequadas, que não são simplesmente um oba-oba para agradar, às vezes, minorias, para ter votos, ou simplesmente por ter objetivos que é mais difícil entrar nessa questão, não é agora numa entrevista muito curta. Então, políticas adequadas, feitas por profissionais que sabem o que se deve fazer. Então, por exemplo, agora está tendo ainda a reunião das Nações Unidas e são discussões e mais discussões sobre o tema de políticas que devem ser adotadas, e continua vencendo a posição de ter uma política de não oferecimento de drogas. Porque o jovem, quando ele acha que uma coisa é legal,
Então, ele acha que isso não causa nenhum tipo de dano. Então, banaliza. É complexo, é, banaliza. O tema é complexo, então é importante que as pessoas que queiram saber mais tenham uma fonte rápida e fácil de ler, e eu acho que bem é fácil realmente de compreender e ter uma ideia geral do que se trata. Bom, data, hora e local de lançamento. Vai ser no Clube Israelita Brasileiro, o CIB, na Barata Ribeiro, 489, no dia 7 de junho, às 7 horas da noite. Então, eu espero que pessoas de todas as áreas possam vir e não necessariamente comprar o livro, mas pelo menos ter contato com os autores, são os coautores, e entre si conversarem. Bom, Mina, é um prazer recebê-la no Gente Carioca. E você é gente carioca, eu sei que é. Eu me considero uma carioca legítima, que embora tenha nascido na Romênia, sou carioca de coração. É isso aí, gente carioca trazendo gente da melhor qualidade. Fernando Resch. Esse é meu Rio.